O que tá procurando? Tô procurando rachadores. Rachador? O que é? Que faz assim? Gostou, Sarja? É isso assim que o rachador faz. Ei, você é um rachador. Eu tô te chamando pro rachar e você só correndo. Você usando o falante não aguenta e tá fedendo. Corneta tá chiando e falante distorcendo. Não consegue me abafar, por isso que tá correndo. Quebrar o seu som, quebrar o seu som. Quebrar o seu som e bota fogo nas caixas. Meu som é de elite, eu sou o terror dos rachas. DJ, rocha treme tudo. Então não posso fazer. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. Live! Eu tô fora de si, o meu som tá nervosão. Hoje eu tô dando ré, até em caminhão. Eu tô fora de si, o meu som tá nervosão. Pode vir carretinha, carro até paredão. DJ, rocha treme tudo. Espancador de alto-falantes. Desacreditou, achou que a vida amarra. Mas quando botou review que seu som não vale nada. Toca grave, toca médio, também tá faltando acordo. Então sobe daqui porque meu som te deixa surdo. Queria tirar onda e veio dando ré em mim. Eu só vou te alertar porque tá bem na sua. Olha mais um sucesso!